Oi, galerinha! Olha eu aqui de novo e dessa vez eu quero convidar vocês, junto com suas famílias, para produzirem um jogo da memória. Esse jogo vocês já conhecem muito bem, né? Pois nós já brincamos várias vezes lá na escola. Mas não vai ser um jogo qualquer, porque vai ser um jogo com o desenho de vocês, personalizado. Vamos lá? Então eu vou dizer os materiais que vocês vão precisar. Papel, tesoura e canetinhas de cera ou lápis de cor. Vamos lá? Eu vou dizer o passo a passo de como eu fiz o meu. Eu ia jogar uma caixa fora, então eu resolvi reutilizar o papelão, tá? E aí eu cortei vários pedacinhos, ó, retângulos. O papelão, ele é durinho, então para isso é melhor vocês pedirem ajuda de um adulto, combinado? Para poder cortar as pecinhas de vocês. Lembrando que as peças precisam ser em pares. Depois que vocês cortarem as pecinhas, a quantidade que vocês quiserem em pares, é hora de abusar da criatividade. Vocês podem escolher o tema que vocês quiserem para esse jogo. Formas, cores, animais, plantas, o que vocês quiserem. No meu caso, eu escolhi animais. Então, eu desenhei em cada pecinha. Vejam como ficou, ó. Cobra, o gato, a borboleta. Os meus desenhos eu fiz com giz de cera. E também, lembrando, como eu disse que seriam em pares, vocês precisam fazer dois desenhos. Podem não sair iguais, não é verdade? Mas não tem problema, precisam ser parecidos, combinado? Para formar os pares. Depois que os desenhos estiverem prontos, aí é só chamar toda a família para poder jogar. Coloquem as peças, ó, com os desenhos para baixo, em um local plano, pode ser uma mesa ou até no chão. E aí cada um terá a sua vez de jogar, tirando duas peças para tentar acertar os pares. Depois me digam se foi divertido, hein? Beijão!